Oi, gente! Bom, vídeo de hoje, como vocês viram no título do vídeo, hoje eu vou estar mostrando alguns dos meus presentes de aniversário. Bom, pra quem acompanha lá no Instagram, sabe que meu aniversário foi em fevereiro, dia 22. E eu estou mostrando agora, nesse mês de março, porque eu esqueci completamente de mostrar aqui no canal e também nem mostrei lá no Instagram, porque eu queria mostrar aqui no vídeo. Então, ignorem e bora lá pro que interessa. Ganhei essa calça, que ela é basicamente uma calça leg, só que ela é um pouco diferente. Ela tem esse pelinho por dentro, gente. Ela é muito quentinha e eu já tava querendo ela pra usar, né, quando o frio Eu não chegar. sei quando o frio vai chegar, tá um calor. Meu Deus. Aí já tô até imaginando os meus looks com ela, né, de inverno. Aquelas, né? Ganhei um body splash da You Pink. E pink, acho que é assim que fala. E eu amo body splash, meu já tava acabando. Muito cheirosinho, bem docinho esse. E eu super que indico, tá, gente? Body splash. Pra passar quando sai do banho. Ganhei essa bolsinha da minha mãe, né? Que eu tava querendo muito uma necessaire assim, ó. Com divisórias, porque aí um eu coloco os meus produtos, né? Tipo perfume, desodorante, e aqui do outro lado eu coloco as maquiagens. E ela é bem espaçosa, ó. Deixa eu abrir aqui. Tá vendo? E minha cara, a estampa dela, porque eu amo cachorrinho. Ganhei da minha tia um pijaminha. Pijama, gente. Um bracinho. Esse aqui foi da minha avó. Um tênis. Que tá vendo? Ele é um tênis aberto aqui, ó. É só de colocar o pé, bem prático. Eu já tinha um, só que o meu tava bem velhinho. Aí ela me deu esse. Ganhei essa sandalinha. Peraí, deixa eu pegar aqui. Olha que gracinha. Bem delicada. Se vocês escutarem alguns barulhinhos, a gente ignora, porque tá tendo reforma aqui em casa. E por último, essa mochila. Olha que linda. Acho que é um vinho essa cor, né? Toda brilhosa. Tem várias repartições. Eu uso bastante mochila assim, principalmente para viagem. Eu gostei muito. E ela tem, gente, uma lancheirinha também que vem, ó. Quando eu viajo, eu saio praticamente com uma mochila, gente, com comida. Tipo, se eu sentir fome durante a viagem, né? Aí eu tenho alguma coisa para ir comendo. Aí essa aqui vai ser a mochilinha da comida. Ela é térmica. Tem uns bolsinhos aqui também do lado. E ela é assim por dentro. Então, gente, esse foi o vídeo, né, dos meus presentes de aniversário. Eu nem tinha tirado do saco nada só pra gravar esse vídeo. Vocês acreditam? Agora que eu vou começar a usar e tal, guardar no lugar. Se você já gostou desse tipo de vídeo, deixa aí o seu like e se inscreve no canal. Tchau!